Boa tarde a todos e a todas. Eu sou a Marina Esteves, estagiária de Práticas Empresariais e Políticas Públicas de Meio Ambiente do Instituto ETSO, e serei a mediadora da atividade de hoje. Eu gostaria de lembrar que agora nós começamos o dia com a primeira atividade e nós estamos ao vivo todas as quintas-feiras através do canal do YouTube do Instituto ETSO. Importante lembrar também que a atividade de agora tem um caráter duplo. Também é parte da Conferência Brasileira de Mudança do Clima, CBMC, que será representada nas atividades de clima ao longo da Conferência ETOS. A CBMC é resultado de um processo de construção entre diversas organizações, voltadas a questões ambientais e socioambientais. Os convido a conhecerem mais sobre essa iniciativa através do site climabrasil.org.br. O endereço será colocado no chat do YouTube. Então vamos às apresentações das convidadas de hoje. Hoje contamos com a presença de Vanessa Nakate e Paloma. Vanessa é uma jovem ativista por justiça climática na Uganda e por meses protestou sozinha em frente ao parlamento de Uganda, cobrando de seus representantes posicionamento e ações de adaptação e mitigação às mudanças climáticas. Se uniu a demais ativistas ambientais na COP25 e no Fórum Econômico Mundial de Davos para chamar a atenção às graves consequências do desequilíbrio climático, principalmente para as novas e futuras gerações, que se veem diretamente impactadas com seus efeitos. Paloma, também jovem ativista, é brasileira e coordenadora do Grupo de Trabalho de Clima do Engaja Mundo. É assessora jurídica do Instituto Socioambiental, no que toca aos direitos das populações indígenas e de uso da terra. Também estava presente na última COP, em Madrid, como parte integrante da delegação brasileira. A ideia deste painel é ser uma conversa informal, tanto com Vanessa quanto com Paloma, para explorarmos como o desmatamento e consequente alteração do equilíbrio ecológico impacta a vida selvagem e populações humanas na África. No Brasil, situações provavelmente análogas acontecem, com o recorte da paisagem florestal por pasto e monocultura. Isso independentemente do bioma ao qual nos referirmos, né? O que mais toca o nosso imaginário, a floresta amazônica, vê nos últimos anos o aumento exponencial da quantidade de focos de queimada e redução da sua cobertura vegetal, o que ameaça diretamente a existência de vida selvagem e das populações locais que dependem do manejo sustentável para garantir seus modos de vida. Antes de passar a palavra para a Vanessa, gostaria de lembrar a Paloma para se sentir à vontade para dirigir perguntas e comentários. Então, dadas as devidas apresentações, podemos começar. Vanessa, te faço uma pergunta norteadora. Como você construiu sua militância climática e como é o cenário na República de Uganda? Thank you so much for that question. I am happy to be on this platform. When I started climate activism in my country, I had seen how much the impacts of the climate crisis had caused on the lives of the people in my country. As I always say, when you go to the northern part of the country, the people have suffered with extreme long dry spells. And when you go to the eastern part of the country, they have suffered with landslides and flooding. And the western part of the country has suffered with flooding. The climate crisis is an urgent matter in my country because it greatly threatens the availability of food and access to clean water for the people in my country. That is why I do climate activism, to put an end to this suffering, to put an end to this pain, to put an end to these disasters. Because people are continuously being pushed into extreme poverty. People only survive on just a meal a day. People struggle to get access to water. And this needs to change. By putting an end to the industry that has caused the climate crisis, and that is the fossil fuel industry. Vanessa, você comenta como o seu país sofre com a escassez, a falta de recursos hídricos causada
pela indústria dos combustíveis fósseis. Você conseguiria pontuar alguma outra iniciativa empresarial ou algum outro tipo de setor econômico que cause impactos tão graves quanto esses? Você diria então que o acesso, a dificuldade de acesso alimentar seria o principal problema que a República de Uganda passa pelo momento? Can I get that question again in English, please? Well, Uganda faces many difficulties when it comes to the climate crisis. When you look at the climate crisis, it affects every sector of people's livelihoods. It isn't about the food, it isn't about the water, but people's homes are also washed away by floods. A lot is being affected because of climate change. Recently, a health facility was washed away. Most times, the beds were washed away because of the flooding in the hospital. So you realize how much people cannot have access to the necessities that they need in their lives because of climate change. Climate change affects the food. It affects the water. It affects their homes. It affects the health facilities. That is why we are going to see more young people, more young children on the streets with their mothers because they are leaving their homelands to look for something better, only to survive on the streets and having to beg for food and something to drink. We are going to see more of gender inequalities because of climate change. The women in my country, they put food on the table, they put water on the table. That means they have to walk long distances to make sure that their families get access to these things amidst such a crisis. So we are going to see more problems coming up. It's not about the primary effects that we see. That is the droughts, the floods, the hurricanes, the landslides. It's not about just that. It's about the secondary effects that come after these primary effects. What happens to a family after they experience a disaster? Do the children continue to go to school? Do the parents get food for their children? Can people freely walk to health facilities? The climate crisis is an issue that affects every matter of a human's life. It's an issue that involves human survival. That is why it is important that we put an end to the industries that have caused the climate crisis. Paloma, sinta-se à vontade para fazer qualquer intervenção que você achar necessária. Tem algumas perguntas aqui, mas deixo aberto para você. Claro. Bom, primeiro eu queria agradecer de estar podendo aqui estar com você, Vanessa. Eu já tinha escutado muito de você e da sua luta, principalmente pelo CAIME, que é parte da minha organização aqui no Brasil e também minha organização internacional que esteve com você lá em Davos. Você falou bastante coisa, né, sobre a sua trajetória, sobre os aprendizados que você teve, mas eu vejo que tanto aí em Uganda quanto aqui no Brasil, a gente enfrenta ainda uma questão muito complicada, assim, né, que é a questão da consciência coletiva sobre a crise climática, né? Enquanto as pessoas ainda nos nossos países têm que se preocupar em levar comida para a mesa, ter acesso à saúde, ainda mais em tempos como esse de pandemia, educação,
essas questões básicas, a gente ainda tem que enfrentar conjuntamente essa crise climática que vem para todos nós, independente de em que parte, em que área a gente esteja. E aí, ouvindo um pouco da sua trajetória, assim, eu fiquei curiosa, assim, como é que tem sido, assim, essa consciência, da juventude aí no seu país, dessas populações, dessas mulheres, né, como nós, que estão aí levando comida para os pratos, como é que elas se entendem nesse contexto de crise climática? E se tem havido espaço, enfim, para estar discutindo sobre crise climática, dado todo o contexto aí no seu país. Can I get that question again? I didn't get it clearly. When it comes to the climate crisis in this pandemic, we need to understand that climate change is not in lockdown, that climate change is not quarantined. Climate change is still here. We may be facing this pandemic right now, but that doesn't silence the existence of the climate crisis. Because I come from a country whereby even in this pandemic, people have been affected by floods because of the increasing water levels of Lake Victoria, because of rivers increasing their water levels, clearly showing that the climate message cannot be silent. We have to keep speaking, whether we are in this pandemic or not. We need to treat every crisis like the crisis that it is. Yes, the coronavirus is a crisis, but then make us forget a crisis that has been here for many years, that has destroyed many people's lives, that has killed many people, that has destroyed very many people's livelihoods. So we have to keep on speaking. But this is not the role of only the women. We all play a part. Many times society loves to put every responsibility on the woman. They blame the woman if something doesn't work out, and she isn't even praised when it works out. So it is the role of all of us, regardless of who you are, because Earth is our home. Earth is our responsibility. We are all citizens of this Earth. Regardless of your gender, you have a part to play in the climate movement. So I don't think this is something that is for women to talk about. It is for all of us. Yes, what we can do for women in this time is raise their voices, especially those who are speaking up, bringing them to conversations, bringing them into discussions, bringing them to the tables of negotiations. We need to see more women on these platforms speaking up, their voices being amplified. But again, talking about the climate crisis and demanding for action isn't a role for women. It is a role for everyone because everyone plays a part. The fact that women are the most affected by the climate crisis, they should be given the spaces of discussion in conversations so that they can give the solutions to the problems that they face. But when it comes to fighting for the planet,
protecting the planet, it is everyone's responsibility, not only the women. Obrigada, Vanessa, pela sua resposta. Você comentou algo muito interessante nessa sua última fala, justamente que a pandemia não entra em quarentena, né? Nós que entramos. Aqui no Brasil, a gente tem um problema muito grave com a invasão das terras indígenas por garimpeiros e madeireiros, e chegamos a cunhar essa expressão, né, de que os madeireiros e garimpeiros não tiram férias. E eles são os maiores vetores do contágio da pandemia do coronavírus nas populações indígenas. Então, nesse sentido, dois problemas se uniram, né? O problema das invasões de terras indígenas e o problema da disseminação da pandemia do coronavírus. Ambas diretamente relacionadas às questões das mudanças climáticas, visto que a degradação do território antes protegidos, hoje em dia, são devastados por esses invasores. E, não coincidentemente, são eles os vetores da pandemia, né? Acredito que no Brasil, tanto quanto na Uganda, a gente vive situações análogas e gostaria que você comentasse um pouco mais sobre isso, esse tema que tanto tem nos intrigado atualmente, né? When it comes to yes, when it comes to the indigenous people, those are people that I really respect because they are defenders of our ecosystems. They have been able to preserve the forests for a very long time, and their rights deserve to be respected. We need to defend the defenders by speaking against the interventions, by speaking against the people that are invading their homelands. When I talk about the forests, you find that the most marginalized communities heavily depend on the existence of these forests. But unfortunately, we have so many greedy people out there, greedy companies out there, greedy industries out there who only care about their profit and not the protection of these people. That is why we have to amplify the indigenous voices. We have to respect the indigenous rights. We have to advocate for their rights because they are defenders of our forests. They are defenders of our life support systems. And this is something that many times people sideline. In my country, especially in my culture, people are named after plants, people are named after animals, and this was a way of preservation of nature, preservation of forests. And this is something that we have to respect because at some point it was able to protect this forest for a very long period of time, to protect wildlife for a very long period of time. So the same thing with the indigenous people, those in Brazil, those in different parts of the world, they deserve to be respected. And we need to welcome their wisdom. Because without their wisdom, we will not be able to protect these forests. They have the wisdom that has been able to preserve the ecosystems for a very long period of time. Now we have to fight with them. We have to fight for them. We have to ensure that they get the justice that they deserve. Because there is no climate justice without respect of the indigenous rights. We need to protect them as much as possible. Whoever you are, wherever you are, you have to do everything you can to defend the defenders in whatever platform that you are in, because these are the protectors of our life support systems. And I greatly speak against those who invade their homelands, those who are after their resources, because this is greed. This is wrong. People need to start to understand that the planet and people's lives are far more important than the profits. These profits are temporary. When you destroy the forest, you think that at that point you are getting something, but it's going to be temporary. But what are you going to leave your children? What are you going to leave your grandchildren? That is where we need to respect the indigenous people.
We need to bring them to the conversation as well, because we need their wisdom in helping us fight the climate crisis. Without the indigenous knowledge, without indigenous wisdom, then we have no way to climate justice. They have to be included. They must be included. É, fico muito feliz em escutar você falando da defesa dos povos indígenas. Meus melhores amigos, assim, a juventude que trabalha comigo aqui no Brasil é a juventude indígena, é a juventude quilombola. E a gente tem conversado muito sobre essa questão de racismo ambiental, que é algo que a gente discute bastante aqui internamente nos movimentos dentro do Brasil de juventude, mas que ganhou uma repercussão mundial, né, com o movimento Black Lives Matter. E também o que aconteceu com você lá em Davos e tudo mais, assim, eu queria saber de você, assim, como você tem visto que, ou se tem tido, ou tem sido abertos espaços para que a pauta de racismo ambiental também seja discutida quando a gente vai falar da luta pelo clima. That there is no climate justice without racial justice. You realize that the people who are affected the most, who are the marginalized, most of them are the people of color. And for so long, their voices have been erased and their communities have been silenced. And they have suffered. They have lost loved ones. They have lost their homes. They have lost everything that their lives depended on. We cannot get climate justice if it isn't global enough. We need to put an end to this idealized climate movement. We need to stop the white saviorism in the climate movement by including every voice. Like I always say, every activist has a story to tell, and every story has a life to change, and every story has a solution to give, and those solutions are changing very, very many people's lives. I come from Uganda, but I may not critically understand the impacts of climate change in Brazil. I may not understand what is happening in Nigeria, but an activist on the ground is in a better position to explain what is going on in their communities. So the only way that we will get climate justice is by including every community, amplifying the voices from those communities, bringing them into conversations, into discussions, of negotiations. That is the only way that we'll be able to see climate justice. The issue of racial justice, it is an issue that is being affected by the system that we are in. We are literally in an idealized system that chooses who speaks and who doesn't, that chooses whose words matter and whose words don't matter. But if we follow that kind of system, then there is no justice at all. Then there is no climate justice. We have to protect the people who are affected the most. And those people are in the most marginalized communities. Look at communities that are surrounded by waste dumps, by incinerators. Most of these communities are of people of color, communities that are surrounded by so much pollution,
Most of them are communities of people of color. I come from Uganda, Africa. Africa is the least emitter of carbons, but it is the most affected by the climate crisis. We are not waiting for the climate disasters to come in 10 years. People are experiencing them now. People are seeing these impacts now. People are suffering right now. So, but if the African voice is erased, if the African voice is silenced, who will help the people in these countries in Africa who are suffering with food scarcity, water scarcity, homelessness, conflicts arising because of climate change? Who is going to fight for these communities? The system needs to change. The system needs to be shattered. Enough of an idealized movement. Enough of white saviorism. Every voice matters. We cannot have climate justice without racial justice. Remember that. Sem dúvida, Vanessa, muito inspiradora a sua resposta. É, justamente estamos onde estamos pela massiva colonização que sofremos de países europeus que impuseram seu estilo de vida sobre nós, né, países colonizados, e até hoje sofremos das consequências das mudanças do clima, justamente causadas pela intensa industrialização e exportação desse estilo de vida, né. Hoje em dia, alguns cientistas, geólogos, costumam dizer que estamos vivendo na época do antropoceno, no qual a paisagem do mundo foi tão influenciada e tão alterada por esse estilo de vida que estamos em outra fase geológica, né. E apenas um adendo para a sua fala, se é que é possível, e eu tenho algumas perguntas aqui que recebi. Gostaria de saber quais são os principais impactos que enfrenta hoje em decorrência das mudanças do clima. E o país tem conseguido gerenciar esses impactos? Existem planos de adaptação às mudanças do clima? Well, yes, as I had already explained, the impacts of climate change in my country, the flooding, the landslides, the long dry spells in the various parts of the country. And of course, our government has tried to implement tree planting programs to try and stabilize the weather patterns. But this is not enough. These governments cannot do it by themselves. We need the international community. We need Europe if we want to put an end to the climate crisis. If you want to put an end to the problem, you don't approach the stems. You pull it from the roots. You pull it out from the roots. Yes, our countries may be trying to stabilize, to put tree planting programs, but this is not enough. Literally, they're just pulling off the branches. But we need to pull it from the roots in order to completely put an end to the climate crisis. And the responsibility belongs to the international community. It has a very big role to play in us getting climate justice. We cannot continue to see the international community invest in the fossil fuel industry when we clearly see the impact. We have to keep the temperatures below 1.5 degrees, but continuous investment in the fossil fuel industry, opening up more coal power plants, is not going to save us. It's only going to make the situation worse, especially in the communities that are affecting right now. Yes, Europe may not face the devastating impacts of climate change right now. Maybe to some of the people, it's more of escaping the too much heat.
But when you come to the communities that are affected the most, this is a life or death issue. People are trying to survive. People are trying to save their lives and the lives of their children. People are trying to get something to eat, something to drink, a place to stay, because they are losing everything because of climate disasters. So we not only need our governments, but we also need the international community to play its role in putting an end to the climate crisis, in shutting down the fossil fuel industry. It is time for them to face the climate emergency. They need to look at it right in the face to understand what these communities are going through. Maybe they don't understand that clearly. Because I've read an article that was talking about Germany pushing coal to 2038. That doesn't help us. That doesn't help communities that are already suffering. That only helps Germany. And that's when I say, we cannot have climate justice if it is not global enough. If we want a Green New Deal, it has to involve everyone. If we want climate justice, it has to involve everyone. So our governments can't do it alone. Every government has to play its role if we want to get climate justice and put an end to the climate crisis. Posso fazer uma pergunta? Sinta-se à vontade, Paloma, a hora que você quiser. Vanessa, eu vi você falando disso, realmente, com certeza, para a gente conseguir qualquer mínima forma de justiça climática, a gente precisa de uma cooperação global, que vai além da força do que nós, países de sul global, podemos fazer, mas que pode ter algum futuro assim provável e possível para a gente se for parte de uma cooperação global, né? Mas eu fico me perguntando, né? Para além da cooperação global, a gente também precisa de uma resposta nacional. E confesso que aqui, agora, no Brasil, a agenda climática não tem sido prioridade de forma alguma. Pelo contrário, muitos dos investimentos das secretarias que tratavam da nossa agenda climática foram fechadas e não estão funcionando plenamente. E, bom, conversar com a juventude, né, isso tem sido um sonho distante nosso, assim, para ser bem honesta. E aí eu queria saber como é que é a resposta dos seus tomadores de decisão, se tem espaços de diálogo para a juventude aí no seu país, e como que o seu país tem se posicionado na agenda climática e principalmente no que vocês trazem como apontamentos, como caminhos, e com a pressão que vocês fazem, né, para que realmente decisões tomadas sejam tomadas para proteger as florestas, manter as florestas em pé. Então, isso, assim, queria saber, assim, como é que está essa relação, se tem espaço de diálogo, como é que está a resposta à agenda climática? Well, when it comes to the relationship with decision makers, I wouldn't say it is the best, because it is very hard to get in touch with them, because they're literally up here and we are literally down this side. So it is very hard to, you know, get to meet them, to discuss with them. I wouldn't say that there is really a relationship with them, because I haven't sat down before with a decision maker
and talked about the climate crisis and talked about the necessary actions that we need to take in order to ensure that people have a better future for them. So I can't say that the relationship is the best. I don't think there is a relationship. Because as I say, they are literally up here and we are literally down here. So it is very hard to get to them. It's very hard to, you know, get a reply from their message, from your message. So there is no really relationship. And my country, the climate issue is not really a priority. It's not a priority for the people. It's not a priority for the government as well. In my country, most people, they are trying to survive. They're trying to meet daily needs for their families, for the survival of their children. So, I mean, there is so much on their table to actually realize that there is a much bigger crisis that they have to address. So we are literally in a comfortable zone. Because I remember before I started activism, I was in school, but I didn't know much about climate change. It was taught as something that either happened in the past or something that was coming in the far future that we don't have to worry about. So I was comfortable because I knew there was no problem. There was no crisis. Until I decided to start doing research, reading about the climate crisis. But not every young person is going to do that. Many of them are trying to look for jobs. As I say, the older people are trying to find needs, meet the needs for their families. So really, it isn't a top priority for the citizens and for the leaders as well. Sim. É, agora eu tenho aqui uma pergunta vinda do público que eu gostaria de direcionar tanto para a Paloma quanto para a Vanessa, já que as duas participam de tantos movimentos ativistas de jovens, seria interessante a opinião de vocês. A pergunta é a seguinte: como o movimento e as iniciativas de jovens estão lidando com a impossibilidade de irem às ruas durante a pandemia? Como manter as atividades efetivas sem poder ir às ruas e se manifestarem e manterem o famoso Fridays for Future? Well, when the pandemic started, there was always an issue of spreading the virus and also getting infected. So we decided that we would stop going to the streets following the guidelines of the WHO to stop the spread of the virus. I mean, we treat every crisis like a crisis. So we realized that this was a pandemic, this was a crisis, and we had to follow the guidelines that were. So as the Fridays for Future movement, we moved the strikes from the streets to online. So basically we've been doing climate strikes online every Friday. You make your placard and take a photo with it, because the priority was staying safe, following the guidelines, while still pushing the climate message. As I said in the beginning, climate change is not quarantined. It isn't in lockdown. So it wasn't for us to continue telling people that we are in a climate crisis, even though we were facing this pandemic. So we took the strikes from the streets to online. Bom, acho que aqui no Brasil, né,
Além disso, né, que a Vanessa falou, né, que a gente trouxe as greves para o meio digital, eu acho que foi um momento que a gente aproveitou também para literalmente democratizar a consciência sobre clima. Então, muitas pessoas, muitos ativistas que antes a gente não tinha oportunidade de se conectar, cientistas, tomadores de decisão, pessoas em vários espaços, a gente está tendo a oportunidade de conversar com elas agora. E a gente está chamando para webinários, a gente está se conscientizando entre a gente com brincadeiras, com challenges, com stories. Todo mundo está sendo um influencer da sua própria rede. E eu tenho visto isso como um movimento que me dá muita esperança e muita fé, assim. Porque sinto que o trabalho diminuiu, assim, de quando a gente estava na rua e tinha que preparar cartaz, tinha que juntar todo mundo, tinha que organizar, tinha que organizar, tipo, documentos, memoriais para ir conversar com tomadores de decisão. Eu vejo que até triplicou, assim, o trabalho durante a pandemia, porque agora a gente quer estar participando de webinários, de formações, a gente está trazendo para perto da gente ativistas, indígenas, quilombolas que estão no front, que a gente não conhecia e que a gente está conhecendo agora. E eu estou vendo que está sendo um movimento de união, assim. Não vejo isso acontecendo só no Brasil, como também internacionalmente. Tipo, uma conversa como essa. Quando que seria tão fácil assim de acontecer, né? E eu acho que esse online também nos possibilitou caminhos e espaços. E como diz Soninha Guajajara, uma guerreira que eu respeito e admiro muito, acho que nós, como juventudes, trazendo a pauta e a agenda climática, é que nem o movimento indígena que está demarcando as telas. A gente tem que estar aqui também dizendo e lembrando sempre da urgência dessa pauta, que como se a gente não começasse a se unir agora, não vai ter o pós-pandemia. E depende de cada um de nós. Com certeza, Paloma e Vanessa, a participação dos jovens na agenda climática é sem dúvida essencial para a continuação do movimento, né? Até porque somos nós que vamos enfrentar as piores consequências das emissões de carbono e do desmatamento e da devastação dos biomas globais, né? Falando um pouco então na possibilidade da recuperação verde pós-Covid. A maioria dos países do mundo está aproveitando esse momento para reduzir suas emissões e assim equilibrar um pouco a quantidade de emissão com a quantidade de sequestro. A situação do Brasil é um pouco diferente, né? Já que a nossa maior quantidade de emissões é fruto do desmatamento e de queimadas, né? Que além de destruírem áreas de possível sequestro de carbono, acabam por emitir, né? Então a pergunta seria a seguinte, para as duas também. Vocês acreditam na recuperação verde após a pandemia de Covid-19, vocês têm esperança de que, após essa experiência com as pandemias, os países, cidades e economias no mundo irão investir mais em energias renováveis e mudar sua forma de mobilidade, por exemplo? Como a Vanessa comentou, um dos maiores inimigos do clima na África e na Uganda são os extrativistas de combustíveis fósseis para locomoção, então talvez pensar outros tipos de relação com o mundo e relação com mobilidade. Enfim, deixo aberto aí para vocês. Obrigada. Yes, I believe that, and I have hope for a green recovery because this pandemic, of course, has exposed so much. It has exposed the vulnerability of people of different countries, of literally the entire world. The pandemic has shown us how a crisis can be if it escalates. It has literally shown us what we should expect with the climate crisis if it gets any worse. To me, I think this is
And it should be a wake-up call, especially for the leaders, because they have ignored so much the science of the climate crisis. But they were quick to believe in the science of this pandemic, because this pandemic showed them that crisis knows no money, crisis knows no class, crisis knows no political position. Everyone could fall a victim. So I think that this is a time that leaders really need to reflect into asking themselves why they believe in the science of this pandemic and they ignore the science of the climate crisis. It should be a time for them to reflect about the future that they're leading us into, because many systems have been found to be vulnerable in this COVID-19 pandemic. And it has also showed that if there is political will, then change is possible. It has also showed that people are able to adapt to anything if they will to do it. So many times people have said that it would be expensive for us to give up on the fossil fuel industry. We won't easily adapt to a more sustainable path to development. The climate crisis can't even get any worse. But this pandemic has showed so much. It has shown that leaders can listen to science. It has shown that it is possible to have clean air. It has shown that it is possible for people to adapt to a new way of living. So I have hope, because I think this is a time for the leaders to reflect. We cannot afford to go back, because if we go back, we'll be going back to the climate crisis. We need to move forward to climate act, to a better future, to a more sustainable path of living for everyone. So yes, I have hope. Bom, acho que esperança, assim, é uma coisa que eu sempre tenho, assim, né? Eu sempre tenho muita fé no mundo. E é difícil não ter quando eu tenho passado aqui grande parte da minha pandemia tendo essa oportunidade de estar escutando tantas juventudes em tantos lugares diferentes, assim. Uma coisa que alegra meu dia e ilumina, assim, a minha semana toda é quando os meus amigos, assim, me ligam das comunidades, nas aldeias, para me falar o que, que eles estão pensando em construir novos roçados, novas plantações, para estarem mais perto dos anciões, aprendendo qual era a comida que eles comiam com os anciões, sabe? E aí eu falo com os meus amigos aqui da cidade, todo mundo pensando em como tá consumindo diretamente de cestas, de CSAs, né? Que é essa de você tá apoiando, né? Tipo, agricultores familiares que tem várias cidades aqui, a gente também tem. E todo mundo pensando em consumir menos, se perguntando, tipo, quantos sapatos eu preciso? Eu tenho tanto sapato e tá tudo aqui. E eu não tô usando pra nada, que eu tô em casa de quarentena, sabe? Então, é difícil, assim, não ter fé quando eu vou escutando tudo isso de tanta gente, sabe? Que é algo que a gente, como movimento socioambientalista, como juventude, vem falando em alto e bom tom. Em conferências da ONU, nas ruas, trazendo isso, né? Que a gente tem que olhar para o consumo que a gente faz, ver de onde vem essas coisas, as coisas que a gente consome. A gente tem que prestar atenção no que a gente consome online também.
Isso tem sido uma grande questão de preocupação durante a pandemia, que é a questão da saúde mental. E essa frase, né, de que a gente está num período de quarentena, de isolamento social. É, não, de distanciamento social, mas não isolamento social, né? Então, eu acredito assim que esses espaços que estão abrindo para a gente poder estar conversando com as pessoas, tá trazendo de fato uma educação climática, que é algo que a gente não teve nas escolas, nem nas melhores e muito menos no ensino público aqui no Brasil. Então, e também no mundo, né? Eu também tenho visto esse movimento no mundo, assim, de várias juventudes estarem fazendo coisas o tempo todo, ocupando de fato as redes. Então, eu realmente acredito que há um futuro por vir e que a gente vai vir muito diferente deles, assim. Que essa pandemia, ela veio nos ensinar muito. E principalmente ela traz um momento de passagem, né? Em que muitos dos nossos anciões, muitas das pessoas que estão na luta há muito tempo, estão indo para um outro plano espiritual, e agora chegou a hora de nós, como juventudes, como cidadãos global, florescermos pós-pandemia. E eu acredito muito que a gente está aprendendo, vai se unir. E vamos florescer maravilhosamente para o novo mundo. Com certeza. Se não fôssemos nós, a juventude com esperança, né? Como é que iríamos combater a crise climática? Ou tentar, né? Dar o primeiro passo. As mudanças climáticas e a crise climática sempre sofreram muito com o obscurantismo do negacionismo científico, né? É um problema já conhecido das mudanças climáticas, a negação dos seus efeitos e o atrelamento dos próprios efeitos a situações geomorfológicas e não necessariamente de origem humana, né? Não humana em geral, mas humana de um certo tipo de experiência com o mundo, que é esse tipo de experiência colonizador e predador, que não sabe se relacionar com a natureza e sim usado como matéria-prima para mercadoria e para produções industriais, né? Na época de pandemia, a gente vê novamente o negacionismo aparecendo, muito grave para essa deslegitimação da ciência. E agora eu volto a pergunta para Vanessa. Vanessa, você acredita que na Uganda, tanto a ciência climática quanto a pandemia são questionadas? Well, I will answer that question in one statement. Most of the people in my country, they do not have a connection. They do not know the relationship between the climate crisis and the fossil fuel industry. Most of them do not have the knowledge of the necessary science, because many of them have not been taught about the science of climate change. They don't know these facts. They don't know that it is the fossil fuel industry that has caused the climate crisis. They cannot connect the dots between the two, basically because they have not been taught. They have not been given the science in the language that they understand. So there is no much about how people understand climate science in my country. Those who have a bit of the science are those who went ahead and did environmental studies or climate-related studies, but the rest, they don't understand the science because they don't know, and it's because they haven't been taught. Sem dúvida, isso é um grande, extremo problema. A falta
do que a ciência pode gerar e a dificuldade que o discurso científico tem de alcançar diversos lugares do mundo, né? E mesmo os lugares que alcança, o negacionismo é muito intenso. E justamente esse negacionismo que vem destruindo possibilidades democráticas, principalmente aqui nas Américas, né? A gente vê o exemplo do Brasil, o exemplo dos Estados Unidos, ambos grandes emissores e grandes negacionistas da mudança climática, e agora o negacionismo aparecendo durante a crise do coronavírus. Paloma, você tem comentários sobre o negacionismo? Você acredita que existam movimentos jovens negacionistas? Bom, acho que falar de negacionismo aqui para o contexto brasileiro é até uma grande piada sem graça, né? Porque é tão sem noção negacionismo, né? Tipo, a gente tem um ministro do meio ambiente que faz uma fala falando que mudanças climáticas é um assunto para daqui a 500 anos. Em um contexto que a gente tem pessoas já sendo impactadas pelas mudanças climáticas, eu já fui de bicicleta ver isso, sabe? Eu acho muito descaso, mas acredito que é parte assim de um projeto até político esse descaso, né? E acho que é muito importante que a gente tenha consciência de que existem sim pessoas sendo impactadas hoje pela crise climática, que tem capacidade de nos afetar a todos. A gente viu o impacto da fumaça lá em São Paulo no ano passado por causa das queimadas na Amazônia. A gente viu os problemas de falta de água lá também, que é hoje o maior centro urbano aqui no Brasil. Então, eu fico me perguntando como alguém ainda tem coragem de negar, né? O que que motiva essa pessoa a negar, né? Porque é tão óbvio quando a gente para reparar até em tudo, né? O tempo das chuvas, o tempo de florescer as flores, a gente vai percebendo assim, cada um desses detalhes, o quanto a crise climática está impactando, óbvio, primeiramente e muito mais forte, quem está no front, quem é mais vulnerável, mas ela está chegando aqui para todos nós. E se a gente não der esse passo primeiro e se basear por, enfim, seja lá o que motiva pessoas negacionistas, sinto muito, né? Tipo, a crise climática ela não tem partido. Ela não tem ideologia, ela é bem igual para todos, ela vai vir para todos. Eu agradeço muito a participação das duas, Vanessa Nakate, Paloma Costa, no nosso painel discutindo hoje a juventude no ativismo das mudanças climáticas. Muito obrigada pela participação de vocês duas. Espero que a gente possa se encontrar em outras situações também. Para a audiência, eu agradeço muito terem estado aqui participando da nossa discussão, enviando perguntas. Gostaria de continuar o convite para que vocês participem ao longo do dia. Teremos diversas atividades. Nosso próximo painel começa agora às 4 horas e 20 minutos, com as cientistas Esther Sabino, Cristiano Toscano e Glauco Arbix. Muito obrigada a todos e até a próxima. Minerar na Amazônia é lapidar uma joia preciosa. Joia que está embaixo do solo e sobre ele. Em plena Amazônia brasileira, a Alcoa desenvolve um projeto de mineração sustentável. Da lavra do minério até a reabilitação das áreas. Produzir bauxita de alta qualidade. Superar todos os desafios e estabelecer um legado de sustentabilidade na Amazônia.
novo coronavírus é um desafio. E a tecnologia da Petrobras pode ajudar muito neste momento. Nossos cientistas e nossa rede de parceiros estão buscando incansavelmente soluções rápidas para prevenção e tratamento. Redirecionamos a capacidade de processamento de 2 supercomputadores para pesquisa de combate à doença. Juntos, nossa energia fica mais forte.